carreta aí, ó. Descarregava aí, ó. Volkswagen. Ali é a Volks aqui, ó, de Taubaté. Eu descarreguei ali um tempo, puxei nessa Taubaté aí, ó. Desisti, pense num frete ruim. Oxe. Sobrava R$250 por viagem. Uma carreta? Uma carreta deles, mas é pouco. O dia inteiro. Você via lá pra carregar, ficava o dia inteiro. Carregava, vinha de madrugada pra cá, 10, 11 horas da noite. Pouco, né? Aí vinha aqui, encostava aqui já quase 2, 3 horas da manhã. Levantava cedo, descarregava, até descarregar e carregar as gaiolas pra voltar, pra sobrar 250 conto. Sobrava 250 conto aí, segunda a sábado. Ia dar uma média de 5 mil no mês. Eu pagava 2 de prestação no Titã. Era pedindo a Deus pra não quebrar o caminhão, porque se quebrar qualquer coisa. Fora dia que enrolava que você não conseguia carregar. Aí não dava esses 5 mil, ia dar 4. Trabalhar o mês inteirinho pra sobrar. A pessoa fala, mas você tá pagando o caminhão. Mas não é, a gente tem que ver que uma hora o caminhão quebra, você fica sem dinheiro pra arrumar. Aí vai acumular, começa a acumular dívida. Pra quem tem o caminhão pago, ainda vai. Quem sobra seus 4 mil ali, 5 mil, ainda vai. Mas pra quem tá pagando o caminhão, não dá não. Porque o dinheiro da prestação você guarda pra manutenção, aí tudo bem. É por isso que muita gente às vezes pensa assim, acaba perdendo o caminhão pra banco. Porque aí pensa, não, dá pra ir. Aí o dia que o caminhão quebra, alguma coisa para, a pessoa não tem dinheiro pra arrumar. Meio-dia agora. A viagem tá indo aí devagarinho aqui. Estamos em Taubaté, né? Sem pressa. Tá parando para abastecer. Vamos aí na Santa